Caramba! Hello guys, I will speak in Portuguese in this reaction, my mother tongue. But we have available subtitles in more than 20 languages. So turn on now for your tongue in the configuration and enjoy! Olá meus amigos, tudo bem? Aqui é Fabrício Bambam, eu sou um cantor e compositor brasileiro e hoje eu vou assistir e analisar ao Dendeng Gonzalez lá da Indonésia numa performance de What's Up do Four No Blondes. Essa música é muito conhecida, principalmente por causa do refrão que todo mundo conhece e canta junto. Dendeng, como eu disse, é um artista, um cantor lá da Indonésia, muito conhecido no YouTube pelas performances do Steel Heart, She's Gone. Ele tem um alcance formidável. Como eu disse nas reações anteriores que eu fiz a ele, ele tem uma similaridade com a timbragem, com o jeito Axl Rose de cantar lá dos bons tempos. Ele é um grande cantor, inclusive eu tenho o privilégio hoje de dizer que é um amigo que eu converso pelo WhatsApp e nós estamos combinando que em breve, muito breve, nós vamos fazer uma parceria num dueto, uma performance juntos, ele lá da Indonésia, eu aqui do Brasil, cantando juntos. Olha que legal que é uma ferramenta como o YouTube, aproximando culturas através da música, através da arte. Ele é um cara muito legal, em breve eu vou ter o privilégio de trazer essa parceria aqui para vocês. Mas hoje nós vamos assisti-lo fazendo uma performance de WhatsApp do Four No Blondes. Eu tenho certeza que vai ficar sensacional, porque a voz dele é formidável. Mas antes da gente começar, você já sabe, você já conferiu se você é inscrito no canal? Se não for inscrito ainda, se inscreva agora, já deixa aquele like esperto no vídeo. Lembre-se de ativar o sininho de notificação, que é dessa forma que você ajuda esse trabalho, esse canal a continuar fazendo as reações e crescer cada vez mais. Também é muito importante, e eu sempre digo isso, que você assista o vídeo até o final, porque eu sempre faço reações, sem pausas, sem interrupções para análises técnicas e apenas ao final do vídeo. É que eu faço rápidos comentários a respeito da performance técnica do artista, mas meus olhos e ouvidos estão muito mais atentos à parte artística da performance que eu vou assistir. Então assista toda a reação e voltamos a nos falar no fim do vídeo, onde você vai saber o que o Bambam achou dessa performance do Dendeng Gonzalez em WhatsApp. Sem mais demora então, porque eu já falei muito. Vamos à reação? É play! Ah, mata a minha branca, tio. Aí quando nós conversamos, eu e Dendeng, a gente conversa em inglês. Porque em indonésio eu não entendo nada. Fico admirado como ele consegue cantar sentado, porque as notas muitas vezes são muito altas, né? Exige que você tenha uma postura sentada de escudo. Bom. And I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of men. For whatever that be. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it out of sweat. I see my head and I feel it. Caramba! So I wake in the morning in a step of the sun and I take a deep breath and I get real hard and I scream on top of my lungs, what's going on? And I say, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, I say, hey, what's going on? And I say, oh, what's going on?
destroy all the joy with this institution. And I pray, oh my God, I pray, I pray the single day for a million years. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it out. When I see in my head and I believe I am a peculiar voice to God. And so I wake in the morning in a step out of sight, and I don't take a deep breath, and I get thrilled on the noise, scream on top of my lungs, what's going on? And I say, oh, nota dessa que vai mais alto ainda. E hoje não teve café e nem cigarro, nem fumaça. With the juice in my life is still trying to get that great big hill apart for a destination. Muito bom, velho. Tô lá, cara, que é matar. Que ele falou no final? Eu sempre curto muito fazer as errações pro Enem, porque ele canta da forma. E as músicas que eu escuto a minha vida inteira, eu sempre escutei os grandes artistas de rock que me inspiraram, que me motivaram a começar a cantar e treinar isso cada vez mais, né? Como cantar o rock and roll. E ele lembra muito esses artistas lá da década de 80, principalmente, com esse drive potente que ele tem na voz. E é inspirador ver que ele lá na Indonésia, num país com uma cultura muito diferente, trabalhando com essa vertente da música e sendo conhecido no mundo inteiro. O Dendê é muito conhecido no YouTube. Tem muitos inscritos. Eu vou deixar o canal dele aqui na descrição para vocês conhecerem os outros trabalhos dele. Nessa performance em específico, o Dendê se deu muito bem do início ao fim. Esse timbre dele é muito particular. Como eu digo sempre, remete aos grandes tempos do Axl Rose, na década de 80, 90, quando ele tinha muito alcance e também quando ele tinha um registro grave muito presente, com um timbrão, esse drive rasgado na voz que impressiona muito. Uma curiosidade nessa performance é que esses vocalizes dessa frase "Oh my God, to try", que a gente usa normalmente um pouquinho de falsete, é uma voz de cabeça, é de certa forma o belt, né, a técnica utilizada, mas essa primeira intenção a gente não tem muita expressão, digamos assim, porque normalmente se usa falsete, porque é muito alto. Mas nós vimos que ele já atacou a nota com a voz totalmente de cabeça, ou seja, ele tem um alcance muito grande para as notas agudas. Isso é impressionante. As demais intenções da música, como ele tá na praia dele, cantando rock and roll, classic rock, hard rock, ele se deu muito bem, todas as intenções muito bem colocadas, as notas estavam muito afinadas, as transições de intenções mais sutis, mais calmas, para o ataque às notas agudas e voltar de novo para a intenção mais calma, foram perfeitas. Essa performance foi sensacional e eu adorei, porque quem não adora WhatsApp de Four Non Blondes, ainda mais na voz do Dendê, ficou com um charme todo especial. Adorei a performance, esse vídeo foi indicado
muitas vezes nas reações anteriores que eu fiz ao Dendeng Gonzales, eu escolhi hoje para fazer uma nova reação. E você também pode fazer sugestões. Vá agora nos comentários e escreva o nome da música, o artista. Não deixe de colocar o link do vídeo da performance que você deseja assistir aqui no canal. Eu anoto todas as sugestões e em breve a sua sugestão pode aparecer por aqui. Então não deixe de comentar, não deixe de participar e interagir comigo. Eu leio todos os comentários e adoro quando vocês criticam, elogiam. O importante é que você comente e participe. Também, se for possível, compartilhe esse vídeo com seus amigos, nas suas redes sociais ou mesmo no seu canal do YouTube. Isso vai ajudar muito o nosso trabalho, ok? Eu sempre conto muito com você. Ah, se você ainda não é inscrito, o que está esperando? Se inscreve agora, já deixa aquele like esperto no vídeo e não deixe de ativar o sininho de notificação para você ficar sabendo as próximas reações do canal, ok? Já disse tudo que eu tinha para dizer, vocês já me ouviram muito, eu vou ficando por aqui. Chegamos a mais um final de reação. Fiquem bem, estejam sempre conectados com a boa arte. Fiquem atentos às notificações, porque a nossa próxima reação pode ser sim a sua sugestão. Acredite nisso, quem sabe? Vejo vocês no próximo vídeo? Ah, eu tenho certeza que sim. Até mais.